das Aventuras vai mostrar aonde foi feito o cenário do filme O Tempo e o Vento, aqui em Bagé, porém. Estamos no filme O Tempo e o Vento. Aqui estamos aqui onde foi feito o filme desse lugar. É incrível que essa árvore que está aqui no meio, ela foi montada para a equipe que fez esse filme. É um cenário incrível para estar chegando aqui nesse lugar incrível aqui em Bagé, Borim e suas aventuras. Porém, mostra o cenário incrível que tem aqui do filme de Bagé, Porém.